How long shall they keep our prophets? Só que saibam, não sei nadar. Parece que é pouco fundo do lado direito. Vem comigo. Ainda bem que a Marlene vos contratou. O que queres dizer? Eu sei que vos pagam para fazer isto, mas eu estou a tentar agradecer. Sim, na boa. Fazemos agora. O que é que estás a fazer, Tess? Oh, porra. Se calhar tem um mapa ou algo que indique para onde iam. Até onde é que vamos com Até isto? Até onde for necessário. Onde é o laboratório deles? Ela nunca disse. Só disse que ficava algures a oeste. O que é que estamos aqui a fazer? Nós não somos assim. O que sabes sobre nós? Sobre mim? Sei que és mais esperta do que eles. Achas? Nós somos pessoas de merda, Joel, e somos assim há muito tempo. Não, nós somos sobreviventes. É a nossa oportunidade. Isto acabou, Tess. Nós tentámos. Agora vamos para casa. Eu não. Eu não vou a lado nenhum. Vou ficar por aqui. O quê? A sorte é acabar mais cedo ou mais tarde. Mas do que é que tu estás... Não! Não me toques. Olá. Oh, merda. Está infectada. Joel? Deixa-me ver. Eu não quis que... Mostra-me, Tess. Oh, merda. Ups, não é? Dá-me o teu braço. Isto foi há 3 semanas. Eu fui mordida há 1 hora e já está a piorar. Foda-se, isto é mesmo real, Joel. Tu tens que conseguir levar esta miúda ao Tommy. Ele andava com esta gente. Deve saber onde estão. Não. Essa cruzada é tua. Não a vou levar. Vais sim, ouve. Depois de tudo aquilo que nós passámos juntos, isto é o mínimo que tu podes fazer por mim. Importante, levar ao Tommy. Ah, oh, merda. Oh, não.
Posso ganhar algum tempo, mas tenho de correr. O quê? Tu queres que te deixemos aqui? Sim. Tu nem penses que eu... Eu não me vou transformar numa coisa daquelas. Vá lá. Não tornes isto difícil para mim. Posso lutar? Não! Vão já! Vá, vão-se embora. Ui! Ellie. Desculpa. Eu não queria que isto acontecesse. Despacha-te. Mas que porra! Eu não acredito que fizemos isto! Para! Ah, deixá-me-la para morrer! Para! Fica perto de mim. Temos de avançar. Oh, não! Vamos tentar subir. Provavelmente encontramos uma saída. Temos mesmo de continuar. Deve estar quase a chegar. Prossigam com cuidado. Devíamos ir. How long shall they keep our prophets? Whoa, my fucking god. Is this a fucking rifle? Jesus Lord. It is. Papa got a brand new rifle. Trato disto. Rápido, Joel. Mas que raio? Ah,
Estás a gozar, meu? Olha, ficou sem cabeça. E a soneca? Vá, vamos! How long shall they keep our prophets? Analgésicozinho. Fazemos. Joel, como é que vamos sair daqui? Ok, vamos por aquele corredor. Agacha-te, não sei quantos mais existem. Thank you.
outros que se fodam. Está ali a saída. Já vi. How long shall they keep the prophets? Different cachorro for food. Umas escadas ali. Agacha-te. Um soldado. É terrível. Mantenha a posição e aguarda a plataforma. Como é que consegues respirar esta porcaria? Eu não te estava a mentir. Tu viste-os? Não, isto está vazio. Eu não vi nada. Eu procuro aqui. Investiga por ali. Caralho. Rápido.
Como é que ela deu a volta para aqui, meu? Está tudo bem? Não sabes nadar?
Ellie? Estou bem. Olha, ainda funciona. Vejo uma escada. Talvez a possamos usar. Não vais estar aqui, pois não? Para se ver se melhor debaixo de água do que... Fica quieta. Eu não vou lá de nenhum. Saída.
Oh, kidding. Sobe. É sério? Ellie. Ok, ok. Ah, tem cuidado. Tem calma. Agarrei. Ai, dar alter. Esporos. Ei, ouve, sobre a Tess, eu nem sei... Deixa-me explicar-te como vai ser. Tu não falas da Tess. Nunca. Aliás, é melhor se não falarmos dos nossos passados. Segundo, não contes a ninguém o que se passa contigo. Vão pensar que és louca ou tentarão matar-te. Por fim, fazes o que eu disser quando eu disser. Entendido? Claro. Repete. Quem manda és tu. Ótimo. Há uma cidade... Há uns quilómetros daqui. Vive lá um tipo que me deve uns favores. É possível que nos arranje um carro. Ok. Vá, vamos continuar. How long shall they keep our prophets? Let's check who's... Cá está. Sim, é mais rápido se formos por aqui. Bem... Que é? Nada, é que eu nunca tinha visto nada assim, é só isso. O quê? O bosque? Sim. Nunca atravessei o bosque. Até é fixe. Porquê é que não me levas de volta a Marlene? Se fosse capaz de te levar, porquê é que te entregava a nós? Bem, se calhar agora está melhor. Miúda, não te quero deixar preocupada, mas os teus amigos não tinham grande hipótese de sobreviver. Ela é muito mais forte do que pensas. Não interessa. Porque duvido que qualquer um de nós pudesse voltar à cidade inteira. Acredito. Gostava muito que houvesse outra opção. Olá, amigo.
Estou varrido, mas calhado. No mas. No mas. Uau! Olha! Pirilampos. Quer dizer, pirilampos a sério? Sim, estou a ver. Desculpa, eu fiquei um bocado perdida. Vamos a isto.
Fica aí embaixo. Cuidado onde pisas. A queda é grande. Merda! Para trás! Porra, Joel! Estás bem? Estou a tentar aprender a assobiar. Tu não sabes assobiar. Achas que sei como é que se assobia? Se que a chapa é burra, meu. Foda-se-me da frente, pá. Eu quero assobiar agora com... Caralho, os monstros aqui ao pé de um gajo, foda-se. Não volta. Ai, como caralho, eu estou fodido com esta gaja. Dá-me um segundo. Eu fico fodido. Na frente, caralho, foda-se. Olha aqui, fita cola. E ele não usa. Oh, caralho. Por aqui. Oh, foda-se. Oh, que merda. Foda-se, brutal. Está tudo bem. Vai ser assim todos.
Só quatro. Está emperrada do outro lado. Aqui, ajuda-me a subir. Não, essa ideia não é muito boa. Bem, eu não te posso ajudar a subir. Como é que tu vais abri-la? Ok. Põe aqui o pé. Agora, abre. Mais nada. Na boa. Cuidado. Ok. Ah, deixa eu ver. Ok. Tchanã. Muito bem. Obrigada. Então vamos supor que o teu amigo nos arranja um carro. E depois? Bem, depois procuramos o Tommy. A Marlene disse que é teu irmão? E, mais importante que isso, era um pilampo. Saberia onde te levar. Oh, ok. Ele vive longe daqui, é por isso que precisamos do carro. Sim, isso é obra do Bill. Vive mais alguém nesta cidade? Pelo que sei, é só ele. Ok. So, first go left and then come right back. Let's see. Ooh, there's a fucking wall. Oh, you're a fucking motherfucker. Ei, olha! Gnomos! Já, isso são gnomos. Bem, eu tinha um livro de arte cheio de gnomos. Sempre os achei muito engraçados. Mas não gosto de fadas. Fazem-me impressão. Pronto, está bem.
Ah, olha para aquilo. O quê? Já jogaste isto antes? Não. Mas tinha um amigo que sabia tudo sobre este jogo. Parece que há uma personagem chamada Angel Knives que... Como é que era? Furava-nos a barriga com um soco antes de nos arrancar a cabeça ao pontapé. Bem, nunca fui um grande fã dessas coisas. Gostava de poder jogar. Sai da frente, louco. Uau! Olha para este lugar!